Vocês lembram, pessoas, que semana passada eu falei pra vocês da Fangame que o Scott Calton acabou cancelando? Pois é, pessoas, parece que finalmente descobrimos o real motivo do porquê foi cancelado. Infelizmente, os envolvidos em fazer aquela Fangame, criador do Final Nights, junto com o cara do FNAF Simulator, eles quebraram o contrato. Basicamente, pessoas, o Scott Calton falou que era arriscado, porque os dois acabaram soltando coisas privadas e que eles acordaram, né, assinaram lá o contrato bonitinho, falaram que não iam falar nada, não iam espalhar pra ninguém, mas os dois MT Capto estavam falando pra todo mundo, o que é uma quebra de contrato. Você assina lá o termo, falando, ó, não vou fazer tal coisa, ou seja, não fale nada do contrato, nem do que o Scott Calton fala, e os Oreiudo estavam lá falando pra todo mundo. Isso categorizou, então, o fim do contrato. O Scott Calton falou, não confio nesses dois pra fazer esse negócio, então vou deixar quieto e parte pra outra. Então foi isso que foi cancelada a Fangame. Se inscreve e ativa o sino pra vocês não perderem mais nada do que tá acontecendo aqui.